Amigos e amigas da Nova TV Canal 14, vocês estão acompanhando imagens do Motolink da Nova TV, imagens de Midiou no Muro. Já estaremos na 151 DP, em que Midiou no Muro trará informações. O telespectador já acompanha imagens da viatura da Polícia Militar chegando. Qual é a ocorrência, Midiou no Muro? Bom, Marconi, trata-se de mais uma incursão dos homens da nossa Polícia Militar, do 11º Batalhão, mais precisamente os homens da Patamo 1, ao bairro Floresta. Telespectador, então, acompanha imagens do Motolink da Nova TV, imagens de Midiou no Muro. Já o telespectador irá acompanhar essa grande apreensão da Polícia Militar da Patamo 1, no bairro do Floresta. Informações que chegam nesse momento, que é uma apreensão de drogas desses valorosos heróis, homens e mulheres que fazem do batalhão de Nova Friburgo, o 11º Batalhão, melhor batalhão do estado do Rio. Nós exaltamos o trabalho do Sargento David, o soldado Gilbert, soldado Frander, soldado Maurício, verdadeiros heróis que 24 horas estão a serviço da comunidade de Nova Friburgo, tirando essa desgraça das drogas em nossa cidade. Chegando aí a Patamo 1, na delegacia legal, e que o telespectador vai acompanhar a apreensão de drogas, bem como foi preso o traficante que, segundo informações do Serviço de Inteligência da Polícia Militar, foi o algoz, o assassino, o principal suspeito de ter matado o Ney Capeta. Midiou no Muro, na escuta. Na escuta, Marconi. Então, Midiou no Muro, esse cara que foi apreendido agora com tráfico, suspeito de ter mandado o Ney do Capeta pro inferno. Afirmativo, Marconi. O indivíduo é conhecido como Johnny Salles de Freitas. Ele havia sido preso e condenado a 6 anos de prisão por um homicídio, e já faz cerca de 2 meses que ele foi posto em liberdade, mas infelizmente parece que ainda não aprendeu a lição. Tem um nome bonito, mas uma estrada de vida péssima, Midiou. O que foi levantado por moradores e por alguns policiais é que ele é realmente um indivíduo perigoso e de uma índole negativa. Informações então do Motolink da Nova TV de Midiou no Muro, que trata-se da prisão em flagrante de Johnny Salles de Freitas. Informações que chegam do Departamento de Inteligência da Polícia Militar é que ele é o principal suspeito de ter mandado Ney do Capeta pro inferno. Então responderá processo por assassinato, bem como por tráfico de drogas. Aí o telespectador acompanha cápsulas de cocaína, pó a R$10. Essa desgraça que Johnny Salles de Freitas estava inserindo em Conselheiro. Esse inimigo número 1 da sociedade friburguense. Anote esse nome, Johnny Salles de Freitas. Mais uma vez o telespectador acompanha o trabalho fantástico da Patamo 1, do Sargento David, soldado Gilbert, soldado Frander, soldado Maurício, que realizaram uma grande apreensão no Alto do Floresta. Agradecemos a comunidade do Floresta por estar contribuindo com a Polícia Militar, denunciando esses canalhas que tentam destruir a nossa geração futura, os nossos jovens, porque o trabalho da Patamo 1, Midiou no Muro, quando o Sargento David, soldado Gilbert, soldado Frane, soldado Maurício estão na rua, Midiou no Muro, os traficantes tremem e acabam na caçapa. Realmente, Marconi, tem sido assim ao longo dos anos. Tantas nossas polícias civil como militar têm feito um belo trabalho em todo o município, até mesmo nos municípios vizinhos. A colaboração da população é muito importante e deve seguir, ou seja, todos unidos vamos com certeza mudar a realidade do nosso município no que diz respeito às drogas. Midiou no Muro, traga o balanço da apreensão da Patamo 1. Afirmativo, Marconi, com o indivíduo Johnny Salles de Freitas, recém saído da penitenciária, foram encontrados 88 cápsulas de cocaína de R$10, 2 celulares, 16 tabletes de maconha hidropônica de R$5 e R$70 em dinheiro. Telespectador, então, tem esse balanço através do Motolink da Nova TV da apreensão realizada pela Patamo 1. Lembro sempre do trabalho fantástico desse comandante que exerce o comando com excelência, Marcelo Freime, que vem treinando esses valorosos homens e mulheres do 11º Batalhão de Polícia Militar. Esses homens e mulheres, Midiou no Muro, são fruto
de alegria, de respeito, de honra para o município de Nova Friburgo, porque o 11º Batalhão Midiou no Muro funciona e funciona de verdade. Realmente, Marconi, devemos estar sempre antenados nas atitudes de nossas polícias. O 11º Batalhão é um exemplo de determinação no que diz respeito a proteger ao município e aos municípios vizinhos, zelando pela ordem e a paz e, acima de tudo, pela segurança de todos os cidadãos. Mais uma vez, eu não me canso de falar com a família friburguense, com você, jovem, não caia nesse conto do vigário das drogas. As drogas só têm um único objetivo: viciar o seu sangue e você dá dinheiro para esses traficantes, servindo como escravo para eles. E nisso você perde a sua identidade como trabalhador, a sua identidade como ser humano, a sua identidade como o sonho de futuro de ser alguém. Infelizmente, a droga invade o seu corpo, invade a sua mente e você só pensa em usar drogas e encher o bolso desses canalhas, desses traficantes que só querem saber do seu dinheiro e você acaba destruindo a sua vida. Por outro lado, a gente conversa com o pai, com a mãe, com o irmão, enfim, com o avô, com a avó, que não adianta também acusações. Muita conversa, muito diálogo. Nós temos que ter os nossos filhos e eles têm que ter em sua mente que nós somos amigos deles, não o traficante na esquina que é um transvestido de bonzinho, que ele se finge ser amigo, ser bonzinho na porta da escola, na esquina das ruas, nos bares, enfim, em lugares que os jovens estão a fim de incutir neles o vício das drogas. Então, só a gente conversando, tendo muito diálogo, que nós também temos que ser exemplo, como pai, como mãe, como avô, como avó, como irmão, como vizinho, para os nossos filhos, para a nossa geração futura. E eles, espelhando em nossos atos, ganhando a nossa confiança, eu tenho absoluta certeza que o jovem vai ter sim personalidade para dizer não às drogas e colocando o Midiou no Muro, esses traficantes, esses homens sujos das drogas para correr. Realmente, Marconi, e temos belos exemplos. Dentro da própria polícia militar do batalhão existe uma escola para jovens, para crianças, né, que difundem o futebol. Varginha também é um exemplo, Cordoeiro é um exemplo também. Existe um grupo que difunde o futebol, o esporte no Cordoeiro. O Floresta também tem pessoas que difundem o futebol. Enfim, são pessoas do bem, pessoas que querem o melhor para a comunidade, para os nossos jovens, para as nossas crianças. E é isso que precisamos ter sempre em mente: fazer o bem e buscar melhorar a realidade do nosso município, lutar sempre contra as drogas e apoiar as nossas polícias. Eu quero agradecer o carinho da população de Nova Friburgo, aos friburguenses que param a mim, que param o Midiou no Muro, que param o Marcos Medeiros na rua, exaltando o nosso trabalho no combate às drogas no município, juntamente com a Polícia Militar, com o Ministério Público, com a Justiça Criminal, com a Polícia Civil, enfim, com todos irmanados, com os professores, no combate a essa grande desgraça que insiste em hospedar no município de Nova Friburgo. Então a gente sabe que o pai e a mãe em casa sintonizam no canal 14 da Nova TV, os jovens assistem a Nova TV, acompanham o trabalho da Polícia Militar, acompanham o trabalho da Nova TV e estão preparados para dizer não às drogas, porque o traficante sabe que o trabalho da Nova TV é o trabalho de combate a essa desgraça que infelizmente vem assolando o nosso município. E nós temos nossos heróis nas ruas, que é a Patamu. Esses homens destemidos que colocam esses traficantes atrás das grades, visando assim trazer a paz social em nossa cidade. O Sargento David, o Soldado Gilbert, o Soldado Flamer, o Soldado Maurício, que de fato prestam um serviço de excelência em nossa cidade, são os verdadeiros amigos das famílias friburguenses, Midiou no Muro. Com certeza, Marconi, eles são exemplos para todos nós. E também temos que sempre exaltar
que toda a corporação, assim como toda a Polícia Civil, tem feito de tudo para manter a cidade em ordem e a segurança sempre em primeiro lugar. Nós da Nova TV reconhecemos o trabalho desses homens e mulheres de nossas polícias. A população tem feito o mesmo, tem apoiado os líderes religiosos, os professores, enfim, todos estão imbuídos de apoiar as nossas polícias e proteger o nosso bem maior, que são os nossos jovens, que são as nossas famílias, para que a cidade continue sendo uma cidade bela. Lembramos ao telespectador que o nosso telefone é 2522-9058. Anote o nosso site www.novatvfriburgo.com.br. Nova TV, nossa força, nossa voz.